quando ele chega na região dele, ele fala que o animal dele foi premiado na Exposebu. O animal é premiado na Exposebu. E aí ele se torna o quê? Referência. E às vezes um animal fora do padrão. Gente, esse animal não pode, esse animal é imenso, esse animal tem uma orelha prumo. Esse animal tem a orelha, a implantação de orelha não é da raça, a orelha é pesada. Só que no fundo ele não está errado. Ué, ele não foi premiado. Ué, ele foi. Mas a entidade, por isso, eu sempre falo o seguinte, outra coisa, eu sou um dos que defende de um idente a entidade, a BCZ. Eu defendo.